Opa, e aí galera, beleza? Vamos aqui hoje em busca de zerar o Minecraft. Cara, vocês vão ver que eu tô bem avançado, mas vocês vão pode pensar que eu tô usando criativo, mas não tô usando criativo. E são exatamente que eu jogo bastante esse jogo. Eu vou a partir de amanhã eu vou começar a fazer live de tudo. É porque tipo, eu sei as lives são mó chatas, mas eu fico pensando. Tipo, se eu for fazer tudo que tem que fazer assim live, ia ficar chato, mas pra comprovar que tudo que eu faço é no Survival. Ah, conexão ruim. Deixa eu só baixar o som aqui da live aqui, que eu boto aqui para poder ver os comentários. Ok, aqui, essa forma aqui é feita com spawner. O que eu tô precisando é. O que eu tô precisando é. Como é o nome? Comida, comida, eu tenho um pouco de comida. Ok, aqui fica aqui os estoques deles aqui. Mas depois eu limpo isso. Pronto, essa farmzinha aqui é feita com spawn que a gente achou, a gente tá minerando achou. Sim, pra mostrar pra vocês quantas horas eu passo nesse joguinho. Bora lá. Conquistas. Olha aí quantas horas. Tempo de horas jogadas. Bora lá, hoje tá 333 horas jogadas já nesse jogo, cara. 333 horas jogada. Isso é muito tempo, cara. Então, e pra outra coisa pra provar vocês, como eu não uso criativo, é tudo survival. Aqui ó, criativo. É, desativar conquistas, conquistas serão desativadas, pois somente em um mundo em modo sobrevivência com o recurso cheats desativado. Se você continuar, ninguém nunca mais receberá conquista jogando nesse mundo, mesmo se você trocar novamente antes de jogar. Viu? Survival, 100% survival. Então, tá, bora começar a jornada em busca do cabeça do pombo preto. Aqui, se você não sabe, aqui eu fiz uma coisa aqui de biblioteca aqui, ó. Eu vou organizar isso, cara. Isso tá muito bagunçado, tá me dando um toque. E daqui a minha farmzinha de cana-de-açúcar, essa farmzinha gera muito, cara. Deixa eu ver se tem papel aqui. Não tem, mas essa farmzinha gera muito aqui, ó. Só. Viu aí? 14. Fazer coisa. Ok. O que eu preciso é. Preciso de comida. Eu tava tentando pegar nível. Ok, antes eu consigo comida. Eu vou lá na base. Eu fiz isso daqui pra as coisinhas não saírem. Ok.
Vou colocar, deixa aqui essa espada. Essa espada que eu levo. Essa fica. Essa fica. Cara, eu vou levar essa daqui por precaução para se eu achar roubo. Ok. Eu perdi meu arco. Eu acho que eu perdi meu arco. Merda. Perdi meu arco. Eu vou levar essa daqui por precaução, opa. Cara, cadê meus itens? Acho que. Ah, tá aqui minha picareta. Quase que eu tenho um pequeno derrame aqui por causa da minha picareta, mas pior. Ok, desculpa azuis, mas vou ter que colocar isso. Ok. Vou precisar pegar meu arco, né? Vou pegar. Não, vou levar a espada, então tudo bom. Deixa eu ver isso, ok. O que eu aprendi é só fazer isso. Botei o capacete. Ok, picaretas. Ok. O que eu preciso? Vou levar só mais comida. Aqui fica. Fica. Só vou levar bastante comida, cara. Vou procurar. Como eu tenho bastante ouro aqui, ó. Vou levar, vou conseguir, espero. Cara, esses diamantes, vocês já viram, foi só minerando, cara. Não foi criativo não, hein? Vocês vão achar que é criativo, mas não tô nem aí. Eu posso provar que não é criativo. Ok. Então comprovar, né, se que não é criativo, é só minerando. Porque eu fiz assim, cara. Eu consegui essa picareta aqui, ó. Aqui, ó. Inquebrável, toque seda, eficiência 4 e coloquei reparação nela. Então, eu apenas peguei ela, saí minerando e os blocos eu pegava. Depois eu vim, peguei com essa daqui, Fortuna 3, cara. Aqui, ó. Aí eu meti Fortuna 3 aí, peguei tudo isso de diamante. Não foi criativo. Aqui, ó. Posso provar. Cheats. Cadê cheats? Experimento. Cheats. Desativado. Cheats. Desativado. Cheats. Desativado. Sobrevivência. Criativo. Não pode. Então não foi criativo. Só minerando. E agora eu vou pro Nether. Processo de ouro. Vamos esperar. Deixa eu ver se eu tenho mais comida aqui. Cara, eu tenho mais comida. Eu acho que eu perdi. Acho que eu perdi. Antes de eu vou pegar umas comidinhas então. Espada de comida. Bora lá. Bora dormir, né? Aqui era a minha antigazinha farm de cana, só que ela não é tão eficiente como aquela. É automática sim, mas não é tão eficiente como aquela. Vou depois fazer uma farm gigante de cana automática. Então pronto, só de boa. Eu vou procurar comida agora que eu vou no Nether. Maquinho, desculpa. Essa arma vai ser muito útil para um projeto doido, doente que eu tô querendo fazer aqui. O ruim é que dropa bem pouco, porque não tem pilhagem nela. Eu vou lá com essas comidas lá. Se der certo, deu. Se não der, não deu. Então.
Importante é nós ir. Já morri várias vezes, né? Vem cá, vem cá, vem cá. Pouquinho, pouquinho, pouquinho. Pouquinho. Desculpa, cara. Não tive escolha. Ok, bora lá. Vamos indo aqui no Nether. Aqui. Vamos procurar um bioma que tenha piglin. Ok, eu fiquei traumatizado, cara, que aqui tava nascendo aqueles doentes, aqueles fantasmas doentes. Ó, tá aqui, quebrou até esse portal aqui, ó. Então, eu já fiz uma pequena mineraçãozinha aqui, ó. Vou por aqui mesmo. Uma mineraçãozinha, foi pra achar soul sand pra poder fazer elevador d'água. Acho que nessa altura eu não consigo, né, achar um lugar pra ir. Coisa, acho que eu tenho que subir mais ou menos na camada 70, 60, eu acho. Vou pra camada 60. Aqui eu não posso ir, que já fiz teste aqui, é só lava aqui em cima, cara. Acho que aqui é lava, né? É, certeza. Oi? Puta porra, menor. Fecha. Ok. Vou jogar o no Nether e fica lagado, tá ok? Tá vendo? Meu jogo fica muito lagado, sei lá, ruim. Vou andar um pouquinho pra frente. Ah, lagadão. Por isso eu não faço muita live por causa disso. Live fica lagadão. Só não faço live aqui assim, fazendo esses negócios, mas fazer, né? Vou mostrar pra vocês. Vou tentar subir. Eu vou trocar de picareta. É ruim demais. Foi da levezinha não, bebê. Eu não trouxe blocos, né? Desespero. Vou morrer. Pronto, vou morrer. Ainda bem que a minha armadura tem proteção contra fogo, cara. Me desesperei, doido. Manda pra cá. Opa, com esse bug eu consigo ver onde eu posso ir. Tentar ver. Aqui tem muita lava. Vou andar 300 blocos pra cá. Deixa eu ver que direção é essa. Ok, quando chegando a 517 eu saio.
300 blocos aqui. Olha, tá vendo? Muito lag. Vou colocar outra careta aqui, ó. Fala que aqui é só o centro e tá com lava. Vou tentar subir. Esse aqui é só o Sonic que tem lava. Bora, simbora. 300 blocos pra cá, cara. Show. Tá aqui o brilho. Trezentos blocos pra frente, doido. Bora aí, minerando, mineradinha. Mirenada, não sei falar mais. Mineradinha em off. Mas vou parar essa live aqui só quando chegar na. Tá porra, menor. Vou morrer. Muito lag, cara. Muito leve. Vai no devagarinho. Era pra outra. A maneira pra eu ter trazido meu arco. Sou ruim de arco, mas era pra eu ter trazido. Agora devagar aqui então. Olha o lag, moço. E é bom que eu vou pegando na Netherrack. Essa Netherrack vai virar tudo, sabe o quê? É tijolo do Nether que é para fazer, que é da fortaleza, fazer uma farm de ferro com ela, fazer live farmzinho de ferro para você ver o trabalho que dá. Calango gordo.
Será que já dá pra fazer umas cadeiras pra subir? Bora lá, né? Não trouxe madeira, então não vou pegar essa perpita. Ixi, eu não vi nem com nada de ouro. Ah, de boa, vamos só. Vou ter que botar em casa mesmo, pegar alguma coisa de ouro. Eu mato eles. Jogo ouro, espero eu dropar as coisas, mato eles. Não, vou em casa mesmo. Não quero que tenha inimigo pequeno, é melhor. Por menor. Vou morrer? Como você tá aqui? Calma aí. Pelo menos aqui pra cá não vamos mais. Vou tentar subir aqui agora. Eita porra, não. Não vai não, que não, o banano deu pra frente então. Mano, eu tô me salvando porque minha armadura é de netherite e minha calça tem proteção contra fogo. Eu preciso botar reparação nela, eu esqueci de botar. Vou só ficar prestando atenção nela.
Bora. Tá, pô, ele tá lá. Cala a boca, Duque! Mano, eu vou morrer aqui do nada. Eu não consigo subir. Lava. Caraca, mano, não vou sair desse bioma desgraçado, não. Tanta lava é essa, mano? É a parte 1, hein? Olha, que achei aqui o bebezinho. Ai, valendo. Morando devagarinho. Opa, tem uma coisa boa. Tem uma coisa boa. Ficar aqui em cima é lava. Que é lava. Tá lava, doido.
Opa, bebê. Opa. Um lag. Isso. Quebrei nenhum bloco. Inventáriozinho lotado. Não vou pegar nem o tag. Poxa. Bora subir. Muito lag, bag. Ah, não, cara. Mano, não tem cabelo não, vou olhar aqui no site mesmo. Não dá não, tem outro bioma, cara, não dá não. Pecando direitos autorais. Dá uma olhadinha aqui, calma aí. Dá só uma olhadinha aqui, rapidinho. Famoso Chunk Base. Beijo. Mas não tem caminho não, já quebrei mais de 500 blocos pra cá, doido. Nada. Olha quantos blocos eu já peguei. Nada, doido. Então, vou procurar um armazém aqui diferente, né? Não vai dar ruim. Passar 2 horas aqui só procurando um bioma. Bioma. Calma aí que o notebook não presta. É ruim. Tudo ruim.
Primeiro pode chegar a tocar o fininho, não, João? Não sei não, tá? Sim. Vamos embora. Caçamba, não tá carregando não, doido. Ah, agora tá carregando. Calma aí que eu já me perdi de novo. Não tem isso. Bora, bora. E aí, João Pedro, beleza? Bom, cara, se tiver um barulhinho aí de coisa de suado de som, opa, bebezinho, olha. Eu não tô minerando, tá? Eu tô tentando achar um bioma que eu consiga subir. Já andei mais de 500 blocos, cara. Ainda não achei esse bioma. Calminha aí que eu tô pesquisando aqui. Pra ver a coordenada de algum bioma por perto. Overworld. Calma. Menos 80, 75, 9, 0, 75. Deixa eu ver minha cita aqui, se é essa mesmo que eu acabei de dizer. Tranquilo. Minecraft Bedrock. Muito lag, doido. Acho que é por causa do quanto eu tá solto aí no chão. Tá lagando muito. Vamos ver se consegue subir aqui. Por minha calça. Boa. Não, cara, eu tô no mundo normal. Tá no mundo normal, cara, não tá em helps, não. Tô no meu mundinho normalzinho aqui. Joga eu e um amigo meu, só que moça lá trava muito quando tá nós dois no mapa. Aí eu não consigo fazer live com ele. Consigo fazer live só. Aí me dá, tipo assim, quando eu tô offline, ele me dá uma ajudinha aqui. Tipo, porque ele é bom em construir, eu sou bom em decorar, então meio que combina. Ele vai na construção e eu vou na decoração. Tá doido. Ah, mano, esse cabimento aí, pera aí, cara, que eu vou só procurar aqui uma dimensão. Vou só procurar aqui uma a coordenada de onde tem, ó, um bioma. Deixa eu botar minha coordenada. Menos 39. Z. 593. Aqui. 92. Caraca, mano, tô. Acho que eu tô perto do bioma vermelho. Isso que eu tô. Menos 52. Cara, eu não jogo não, mano. Eu daqui pelo celular, pô. Jogo Minecraft no celular. Então, o notebook que eu tenho aqui, cara, não dá nem pra baixar o meu nome, eu me esqueci o nome do aplicativo lá aqui. O OBS. Não dá nem pra baixar o OBS. Notebook aqui que eu tenho, não consigo nem baixar o OBS nele. Eu jogo só pelo celular mesmo. Aí já trava aí. O notebook eu uso mais só pra
Ai, ai. Ah, notebook eu uso mais só pra ver os caras fazendo farm, essas coisas. Só aquele boa na mineração. Só de boazinha aqui, só. Vou ver não quanto like tá dando aqui, doido. Ok, agora pra cá. Aí, mano, se der pra seguir nós aí, cara, vai dar uma ajuda. Atrás, ó. Quebrou um monte de bloco. Botou tudo de novo, ó. Lag. Isso se chama lag. É só quebrar não pra não me perder quando eu voltar. Vou zerar o Minecraft aqui. Tranquilo, João Pedro. Só segue nós aí pra dar aquela focinha pra nós, beleza? Tá, tranquilidade. Perca aqui. Ah, não, mano, você caminhou, hein? Tá lava, cara. Tô subindo bem. Agora nada de lava. Agora não anima muito. Estão subindo bem. Senhor. Coisa boa. Tô me subindo aqui de boa.
Que leve. Muito lag, doido. Deixa eu só fazer isso daqui, cara, pra ter o lag. Faço isso pra ter um pouco de lag. Droga. Ok. Ah. Não. E aí, amigão? Você. Ok, pegar uma madeirinha. Tá. Já bem como vem pra esse lado, cara. Deixa eu vou fazer um negócio aqui. Será que dá pra pegar qualquer coisa? Será? Dá, pô. Ok. Ok. Certo. Espera abrir o inventário. Lag. Do Enderman. E aí, amigo? Tá bom. E aí, amigão?
Cara, por enquanto eu não tô vendo, não vou deixar minha bota aí, né? O bicho ficou mais dando fogo aí, ficou. Eita. Morre, não teve no fim, tá doido? Não comprou pra nada, cara. Ah, três pérolas já. Acho que tem mais bioma aqui, sim. E aí, amigo? Você é um amigo, né? Tem um biomazinho vermelho aqui, vem aqui, anda aqui mesmo. Opa! E aí, moço? Consegui achar o biomazinho aqui, ó? E com o biomazinho vermelho mesmo do lado, ó. E aí, amigo? Que bom amigo que você é um amigo, cara. Ainda só quero. Caraca, agora que é muito baixo, sei lá. Será que isso tá pra subir, sei lá? Muito baixo aqui. Tá estressado. Caraca, eu acho que não vai mais pra cima não, aqui. Pelo menos pequenininho. Opa. Cara, eu... eu vou ver depois que... Porque agora eu não tô no mundo aqui. Eu não tenho... Tenho que entrar no Realms ainda. Eu nunca entrei no Realms, cara. Tenho que ver como funciona ainda. Eu não sei como funciona, o que é pra fazer. Eu nunca entrei no Realms. Cara, um lugar bonitinho aqui. Deixa eu vir daqui. Tem que notar essa coordenada aqui. Espero que eu tenha vindo aqui, né? Ok, vem daqui. Não tá coordenada, não vamos perder. Vem 79. 95. 750. Eu nunca entrei, cara. Eu não sei como funciona o Realms. Opa, tá ali um carinho, um camarada que eu quero. Entrei. Eu vou depois entrar pra ver como é. E aí, cara, você é um amigo, cara. Show. Ouro aí, cara. Pega aí o ouro. Pega o ouro. Não foi, cara. Acabou, mano. Até cego, é? Acho que tá lagado.
Pega aí todo esse ouro aí, cara. Dropa alguma coisa ou outra. Não quero Soul Sand. Esse realm, esse mesmo. Não, é aqui, ó. Cara, a live tá só caindo, mas não é eu que tô coisa não, então é mesmo. Eu vou dar uma pesquisazinha sobre o Realms. E aí, trouxa. Cara, que lag. Muito lag. Dropa aí, cara, um do fim. Boa, garoto. Cara, não, não tô com você não, obrigado. Dropa couro, ah, mesmo, fazer uma farmzinha deles. Dropa couro. E amigos, são amigos. Os caras não dropam um ouro, tá bugado, eu acho. Cidade das almas. Vou chamar a atenção desse cara aqui pra lá. Uma amiguinha aqui. Tá pra nada de útil, cara. Tá caindo. É, cara, acho que não tem caminho não. Tá bugado, deve estar bugado mesmo. Porque tipo, eles não estão dropando o olho. Eu tô com pilhagem de 3. Deixa eu fechar aqui. Será que estão voltando?
Eita, desculpa, cara. Eu vou morrer. Eu disse que tava bugado. Não pega fogo não, tenho certeza disso. Acho que é no bioma vermelho que fica aqueles porcos, né? Eu tô querendo os porcos. Deixa eu pegar aqui mesmo essa língua assim aqui. Base aqui. Acho que bugou de novo. Deixa eu fechar de novo. Isso que tá lagado. Lag. Tá doido, tô morrendo. Será que dá? Parkour? Não dá não. Acho que é pra cá, né? Não vou morrer. Tá se morro. Ok, vou atrás daqueles roga. Thank you.
dia das mães, seja de perfeitos para todas as mães. Precisa da mãe, a mãe precisa do pai, mas não mais que eu. Preciso de ti. Vou ficar com os olhos. Para ler o olho. Valeu, amigos. Coisa que eu não vou querer. Não tem caminho. Não tem esse troço. Não tem flash. Não. Obrigado, amigos. Pessoal, muito interessante. Eu vou já, vou pegar a carne assada. Carmigão. Isso aqui é meio... Não, ele é meio só... Cai fora.